Letícia. Vou pegar pra você ver. Dona, dona! Eu bebi, mas eu tô aqui. Dona! Essa Letícia, eu vou falar. Dona! A Letícia tomou isso aqui, isso é um perigo, ela não pode. Dona! Isso aqui. Letícia! Dona! Letícia! Ai, meu Deus! Mas não fui eu que bebi, mãe! Fui eu que bebi! Como não, Letícia? Como não sabia não, que eu pensei que aquilo era um suco de limão! Mas será que aquilo não, é um experimento? Eu bebi, mas o que aconteceu? Será que eu bebi? O que aconteceu comigo? Ai, meu Deus! O que aconteceu? O que, mamãe? Quem bebe pode virar até uma mosquinha? Não sei, filha, não sei, não sei, porque é um experimento ainda. Eu não sei qual a reação daquilo no corpo de uma pessoa. Mamãe! Eu fiquei invisível! Mamãe! Eu acho que eu já sei quem bebeu! Eu já sei quem bebeu! Quem, filha? E agora?